aqui é um vídeo do canal Felipe Gamer. E faz tempo que eu não trago um vídeo de verdade, talvez, né? Faz tempo. Mas agora eu voltei com esse vídeo. Agora, vamos ver aqui. Esconderijo dos piratas. Terminei, agora vamos lá. Cheguei aqui de novo e pá. Ah, e eu encontrei outros pimenta também no meio da fase. Tava procurando pimenta também. Com certeza que aparece algum anúncio. Tenho certeza. Não aparece anúncio. Deixa eu... Calma aí, galera. Eu vou ir aqui, tá? Olha aqui, galera. Olha aqui. Esse aqui não é nada importante, mas esse aqui deu uma certa. É um bug. É muito bom. Olá, galerinha. Eu encontrei uma fase secreta. Eu joguei a primeira parte, mas esqueci de jogar. Eu encontrei uma segunda. Eu encontrei, sabe o quê? Fase secreta aqui nesse jogo. Numa fase do gato. De um gato aí. Esqueci o nome do gato. Vamos continuar o jogo. Explodiu. Esse vídeo deu 1h30 já. É por isso que eu tô cortando por aqui. Opa, ali, ó. Olha o que tem na... Não. Eles vão jogar. Eita, meu Deus do céu. Passa pra cá. Piu. Aí, tá, dois sininhos, acho que é sininho, né? É, dois sininhos, né? Tá tendo glória. Brincadeira, eu não consegui não, eu já sabia que era sininho. Eu já sabia. Nível concluído. Do Colax funciona durante... Vamos lá.
Opa, galerinha, agora eu vou ter que jogar. Oh, você encontrou minhas pimentas, maluquinta. Obrigado, pessoal. Uau. Não está se esquecendo de algo? Oh, claro, a chave da grande pirâmide. Aqui está. Obrigado pelas pimentas, minha comida agora está realmente picante. Tá bem. Só obrigado mesmo. Graças a Deus. Ai. Isso é muito bom. Olha, melodia. Que da hora. Tá bem, né? Bem daorinha. Da hora, hein, cara. Parabéns, hein? Parabéns. Os espíritos são silenciosos agora. Eu ganhei um sino por causa disso. Ótimo. Agora vamos lá. Quer dar um up na sua casa? Esse jogo quer fazer o YouTube me censurar, meu, esse jogo. O YouTube vai me censurar, né? Oh. Ótimo. Vem pra cá. Ai. Não posso. Vai, Alex. O nome desse gatinho é Alex, tá? Eu não tenho na verdade dele mesmo. Sério, agora é sério. O nome dele é Alex. O resto não sei, mas o nome do personagem principal eu sei. Mini puzzle. Deixa eu pensar. O que eu faço aqui? Se eu vier... entendi. Calma aí, entendi. Se eu vier pra cá, eu vim pra cá. Se eu pular aqui, eu vou... tá bem, né? É um... Entendi. Eu sou amor, eu sou, né? Mas... eu sou muito... eu sou amor, Agora eu voltei. Espera. Pula. Esse aqui tá disponível na Play se você quiser jogar. Brincadeira, eu não tô fazendo muito, vou ter falando se você quiser jogar. Você vai jogar na Play Store, é muito fácil. Vamos pra cá, Que bicho é esse? Eu não vi esse bicho até agora. Que robôzinho é esse? Ele é pelas paredes. Nenhum robôzinho andava pelas paredes até agora. Tá bem, né? Tô ficando mais difícil. Fogos. Olha, fogos. Muito obrigado por assistir meu mini-boy aqui na minha TV. Então, se você tá ouvindo um pouco de mini-boy, eu tô assistindo. Nossa, meu mini-boy, blá. Nossa, tá usando esse negócio de mini-boy. Não, é só o mini-boy sozinho. Aí vai lá no canal do Mini-Boy. O Mini-Boy é o rei dos memes. Mini-Boy memes. Se o Mini-Boy fosse um meme, eu acho que seria Pam Pam Bam. Seria todos os memes juntos.
Tem muito meme. Aqui está o dragão. Muito bem, você será recompensado por sua cooperação. Espere, comandante. Guru, o preço acaba de dobrar. Como ousa? Não barganhamos com meros comerciantes como você. Então, sem acordo, cabeça de lata. Isso mesmo, sem acordo. Aí! Tá, eu acho que esse aqui vai ser o episódio boss. Como o episódio tem um chefe, eu escrevi o episódio boss pra falar que é um episódio que tem chefão. Você de novo? Você já causou muitos problemas. Chega! Não, agora que estamos prestes a pegar o cristal lunar. Cristal lunar? É uma pedra muito poderosa que nos tornará indestrutíveis. Logo vocês serão comandados pelo nosso mestre Lord Iridium. Isso não pode acontecer. Muito bem, cabe a minha dar um fim em vocês, gatos. Prepare-se para a luta. Que luta? Ah, já joguei esse chefe. Eu odeio esse chefe, é o pior do jogo. Sério, é o pior do jogo. Eu odeio esse chefe. Vai. Vem pra cá. Tá bem, tá de boa ainda. Vem pra lá. Sai pra lá. E corre. Tá. Agora ele vai atacar. Não tem como. Se você vai tomar um dano nesse daí. Se você vai tomar um dano, não tem como. Vem pra cá. Pam, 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 pam. Essa música é muito boa. Nossa, essa música é muito boa de chefe. Calma, espera. Vai. E pula. Tá bem. Ainda tô vivo. Vem pra cá. Ainda tô vivo. Não importa isso. Ainda tô vivo, não importa tomar dano. Não importa, eu tô vivo. Vamos lá, Felipe. Consegue. Ai. Vai atacar. Cadê o morte? Ela pula. Meu Deus. Nossa, eu tô aqui, peguei 2 episódios só pra esse chefão. Ah, não! Eu falei, Lord Iridium. Tá bem, tô de boa. Eu quase morri aqui dentro. Meu Deus do céu, meu. Esse foi o chefe mais difícil até agora. Tô falando sério. Vem pra cá e destruir esse chefão, meu. Cheguei. Ai, chefão das montanhas. Agora vai ser chefão das montanhas, se eu me lembro. Eu acho que é, né? Chefão das montanhas agora. Desfiladeiro da montanha.
Mas assim, mas essa fase vai deixar para outros vídeos. Eu sei que vocês estão com saudade dessa série. Eu preciso umas semanas. Acho que um mês. Não lembro. Mas faz bastante tempo, hein? Adeus, meus amigos. Adeus. Uau. E aqui a gente vai parar aqui, senão esse vídeo vai ficar muito longo. Eu não vou postar esse vídeo.